frequentei aqui como aluna, no ano de 1947, já fazem 66 anos que eu estudei aqui. Então, fui professora, pedagoga, vice-diretora e atualmente estou na direção, na segunda gestão. Me orgulho muito disso porque a gente tem uma história de amor de 43 anos. Meu nome é Paulo Charbub Fará, tenho 52 anos, estudei nessa escola na década de 60, por 4 anos, juntamente com meus irmãos. Então, naquela época, o porão era o lugar onde os alunos se escondiam, onde faziam bagunça. Era fechado, né? E como a gente tinha uma chavezinha falsa, conseguia abrir e brincava aí nesse porão. Então, muita coisa aconteceu nesses porões. E muita história também. Porque, como é uma escola antiga, tinha gente aqui que dizia que tinha fantasma, que escutava passos. Eu nunca vi nada. Quando eu estudei aqui em 1970, o nosso uniforme era uma camisa, tipo masculina, né? De tergalzinho, branquinha, com botões e um bolsinho. E esse vinha aqui. Então, cada escola, o uniforme era igual para todas. O que mudava era só o distintivo. Nós tínhamos a formação, antes do início da aula, formávamos em linha, fila indiana, onde cantávamos o hino de Paranaguá, o hino do estado e o hino nacional. Meu cachorro vinha comigo para a escola. Era impressionante. Eu saía de casa e o cachorro vinha atrás. Ele vinha estudar. Nós formávamos aqui, né? Embaixo. Então entrava. Ele tinha um cachorrinho. Esse cachorrinho assistia aula. Ele vinha todos os dias. Formavam lá. Ele era o último. Ele ficava por último. Entrava na sala. Ele entrava, ficava embaixo da cadeira do dono, né? Do menino. Ninguém mexia. Todo mundo cuidava dele. Ele era aluninha também. Nós tínhamos também educação física. Eu era uma menina meio assim com vergonha, né? De perna de fora, porque... Com 11 anos, nessa época de 47, eu não vivia assim. O brinquedo era uma roda, né? Que a gente fazia na frente aqui da escola. O horário gostoso do recreio, do merenda escolar, brincar com os amigos. Nossa, como eu fui feliz aqui. E hoje em dia, sempre encontro alunos. E que lembram da gente, isso traz uma satisfação maravilhosa. É, professora Miriam, e a gente, infelizmente, não lembra o nome de todos, mas a carinha a gente não esquece. Hoje eu as vejo como umas amigas, porque cresci, também envelheci, e temos aí uma convivência muito harmônica, e de muito respeito, e eu tenho de gratidão por eles. O meu sentimento é de extrema gratidão. E nós sempre tivemos gente muito colaborando assim, conosco, os pais e alunos, e tínhamos esse presidente da APP que era muito bom. Então ele pegava uma Kombi, nós íamos de Kombi buscar lá na Fundepar esse material. E daí nós fomos resolver essa situação de prestação de conta. Fomos de ônibus. Nós tínhamos até 4 horas, o Manuel nos esperava na Fundepar. 4 horas. Subindo a serra, o ônibus estragou. Eu e Lucia descemos do ônibus. E agora? Vinha uma Kombi, tac, tac, tac. Eu falei, Lucinha, eu vou pedir carona pra essa Kombi. Aninha, eu fui pro meio da estrada, pedi a carona. O homem parou, ele com outro senhor. Não parou. Tinha assento. Não tinha assento, nós fomos sentadas no motor atrás. No dia de chuva. Chovendo, nós chegamos em Curitiba quase 4 horas. E ele nos deixou na porta do futebol. E conseguimos, com a administração dos portos, fazer com que a água voltasse, era só consertar o motor. E era muito antigo, muita coisa para ser feita, enfim, conseguimos. Mas devido ao tempo que ficara sem água, os canos todos enferrujaram e a gente teve um chuveirinho por tudo. E esse chuveirinho, que era os canos furados, molharam toda a fiação elétrica. Aí então ficamos sem água e sem luz. A nossa escola também tem uma parceria bacana com a faculdade estadual aqui de Paranaguá, que ela faz uma bolsa de iniciação aos alunos. E os alunos vêm no outro período para ter um reforço a mais, melhorar a sua condição na área de matemática.
Eu nunca fui professora nessa escola, eu sempre fui funcionário administrativo mesmo. E desde o primeiro dia que eu entrei aqui, e nem só comigo, e com todos os outros funcionários da secretaria também, eles só chamam a gente de professor, professora. E a admiração pelos professores que eu tive na época seria a diretora Dona Alba Braga, uma professora muito maravilhosa. Outras, enfim, Virinha Tramujas e a minha professora mesmo, que na época era do quinto ano, que a gente dizia, era a Dona Nice Leal. Para mim era a deusa. Porque elas já eram todas praticamente casadas, com filhos pequenos. E eu cheguei uma adolescente, pré-adolescente, um pouco mais que adolescente, com 18, 19 anos, sem experiência. Então, todo esse período que eu passei aqui no Faria Sobrinho foi um período assim de muita generosidade delas para comigo, ao me ensinar realmente a ser professora. E ser professora nos moldes da década de 60, não hoje. Havia vamos dizer assim, um respeito mútuo entre alunos e professores. Nunca me lembro de ter expulsado um aluno da sala de aula por mau comportamento. Um aluno me colocou assim na parede e me disse assim: professora, para que eu tenho que aprender esse negócio de mais e menos? E eu acho que são esses questionamentos dos alunos que fazem com que você também aprenda. Eu sentia que eu tinha mais dificuldade em ensinar, chamava naquela vez composição, dissertação e redação, coisa, quer dizer, a gente é redação. E ela não gostava de ensinar matemática, daí nós trocávamos a sala. Até que a diretora descobriu, né? Uma hora, mas como que vocês vão fazer isso? Agora eu vou trocar. Não, nós vamos fazer uma experiência. E essa experiência deu depois ficou, né? Igual a seis. Aí colocava seis pauzinhos aqui. Essa era a parte da divisão. E a multiplicação também. Aí você é quase igual a soma. Multiplicar é igual ganhar. E a gente selecionou para cada série uma obra, de acordo, claro, com a idade. E como os alunos não tinham dinheiro, a escola não tinha biblioteca, a gente não tinha para quem recorrer, a gente fazia o existêncio, ou elétrico, ou álcool, e a gente multiplicava aquele livro, de tal maneira que era uma novela. E as crianças ficavam esperando você distribuir a próxima folha, ou as duas, três folhas, para eles trabalharem a leitura, a interpretação de texto, vocabulário. Isso virava jogral, virava coral, porque faziam musiquinhas. Se eu falei sobre o descobrimento do Brasil, passei uma tarefa, eu quero que você vá ler, você vá e vá fazer, apresentar aquilo que você aprendeu do que eu passei para você. Eu sentia assim, naquele tempo não existia calculadora, não existia todo esse material, né, de informática, de coisa, a gente conseguia ensinar divisão, multiplicação, raiz quadrada, que é uma coisa difícil, interpretação de texto. A alfabetização ainda era pelo aquele ritmo de cartilha, né? Então, aos poucos, nós fomos evoluindo, né, as tendências, porque cada época política é uma tendência. Né? Uma tendência da metodologia. Daí, mais tarde, com o passar dos anos, mudou o sistema de alfabetização. Então, veio aquele sistema que chamavam de o construtivismo. Da impressão assim, que os professores não assimilaram direito ou que não houve um preparo para isso. Como isso. Eu trabalhei com o método tradicional alfabetizando meus alunos. Deu certo. Dava certo. Antigamente nós trabalhávamos com coordenação motora numa primeira série. O aluno não tinha pré-escola, ele não tinha educação infantil. Ele tinha um atendimento de creche. Eu passei por três métodos, né? Desde que eu comecei a trabalhar. Primeiro foi o método da silabação. Com o construtivismo foi diferente. Trabalhei também com o método da bilinha, que era o som. Você fazia o som, mas também encaixava na silabação. Depois foi a palavra, né? Isso aí eu achei que foi um erro do sistema, de querer impor um método sem estar bem estudado, sem estar bem
compreendido. E a consequência está vindo agora. A professora Sandra nos colocou aqui para que nós trabalhássemos em cima de um livro. E desse livro, nós trabalhássemos todas as disciplinas. Então, foi uma metodologia, na época, muita gente disse, mas a interdisciplinaridade não é desse jeito. Eu disse, claro, mas no momento foi o que atendeu às necessidades da escola, à necessidade dos alunos. E foi um sucesso. Nós tínhamos também aqui na escola, na minha época, teve uma classe especial, onde a professora também tinha conhecimento disso. Há 30 anos atrás, quando eu trabalhava com educação especial, os professores de deficiência auditiva, elas eram proibidas de usar a leitura de Libra, o alfabeto de Libra. Por quê? Porque nós tínhamos que ensinar a leitura labial. E o Charles está aqui, o Charles tinha 7 anos quando veio para cá. Ele nunca tinha estado em escola, era bem levado. Você continua estudando? Tá bom? Não vai mais? Ah, foi até a sexta série? Mas olha que bom, bom. Aí fui para longe, longe. É, Curitiba. Acabou. Deixei os coitadinhos tudo aqui. Mas que bom. Que bom te ver. Muito bom ver você. É, tava no coração. Que bom, Charles. A escola me traz recordações maravilhosas. Eu estudei nessa mesma sala na primeira série, primeiro ano, que era a professora Marli. E ela lembra que a gente conversando, ela lembra que eu era a menor da sala, que meus pés não chegavam no chão e ficavam sacudindo meus pés. Eu comecei aqui no Farias Sobrinho quando eu tinha 6 anos. Eu tive uma professora de pré maravilhosa chamada Julinha Tramujas. Então, se eu fechar os olhos, eu me lembro direitinho como é que era, aquelas cadeirinhas pequenas com aqueles bloquinhos que até hoje eu vejo, às vezes, de madeira. Imagine eu com essa cor morena pintar o cabelo de loiro. Eu ainda era noiva. E minha mãe, quando eu cheguei em casa, achou aquilo horrível, estava feio. Aí, quando eu cheguei aqui, as crianças todas disseram, professora, credo, o que a senhora fez? O cabelo está tão estranho. Eu, no dia seguinte de manhã, estava pintando o cabelo outra vez de outra cor. Porque nelas eu acreditei, que a criança, de uma certa forma, é sincera e quando ela fala é verdadeira. Então, essa aqui é a minha mãe, Dona Mercedes Macedo Lima. Foi diretora aqui no período de 1956 a 61. Amava essa escola como se fosse a casa dela, a família dela. Os professores eram considerados como se fossem da família dela. Que ela tinha um corpo docente maravilhoso. A escola aqui era assim, disputada, todo mundo queria vir para cá. Então nós organizamos uma comissão e fomos falar com o governador Bento Munhoz da Rocha Neto. Aí eu falei com ele, governador, veja a minha situação. Eu estou prestes a me formar, falta só um ano para me formar. Como é que eu vou fazer estágio se eu tenho 3 filhos pequenos? Ele me disse, Ivone, se você passar em primeiro lugar, eu nomeio você para a sua cidade. Eu voltei para Paranaguá e nos 2 últimos anos eu tirei nota 100 em todas as matérias. E no dia 13 de maio de 1954, eu fui nomeada para o Grupo Faria Sobrinho. Eu acho que é uma classe que merecia estar lá em cima, com salário ótimo, com tudo, e é muito mal paga. Só que é assim, o professor ele tem que trabalhar em 2, 3, 4 estabelecimentos, se desdobrar, para ele atingir aquela renda no final do mês, para poder sobreviver. Então, a partir da hora que a educação, isso aí é esperança, tomara que um dia o professor seja bem remunerado, o professor tenha incentivo, não só em termos de leis, de regras, mas que ele seja valorizado a sua profissão, vai ser diferente. E ela sempre lutou muito, tanto pela parte pelos professores como pelos seus alunos, tanto é que foi no período da sua gestão que ela
conseguiu, lutou para fazer a reforma dessa escola. Essa escola aqui é muito antiga, então muitas pessoas, quando precisam de documentos e vêm até a gente, nós temos que procurar em livros muito antigos. E até que a gente soubesse onde procurar esses documentos, onde procurar esses registros, nossa, a gente se batia muito. Então, quando eu estava perto de me aposentar, a preocupação da secretária atual era essa: ai, olha, você deixa tudo escritinho onde que a gente vai procurar as coisas, olha, a gente vai ligar para você, ó, né? Porque realmente a documentação é muito antiga e às vezes até sem muito cuidado, não foi bem arquivada, não foi, né? Sem muitos recursos. E assim a gente foi passando aquilo que a gente conhecia, e eu espero que eles continuem. O programa do governo de patrimônio histórico, restauração de 3 escolas aqui em Paranaguá, é a Escola Faria Sobrinho, Instituto de Educação. E a gente tem sempre buscado, até com alunos antigos, para recuperar um acervo que infelizmente foi muito perdido. Antigamente as pessoas não tinham cuidado de preservar, achavam um móvel antigo, ah, é velho, vamos trocar por um mais moderno. Tudo bem que se troque, porque tem que se atualizar, mas tem que preservar a história. E eu fiquei muito feliz quando soube, porque está se dando valor para a alma da escola, Não é só a carteira, o quadro. É também uma história que ela traz, Que serve de exemplo para os demais alunos. E eu vejo que o trabalho continua, isso é muito legal. Com vocês, que estão por trás das câmaras. Então é bacana quando as pessoas vêm e falam: puxa, estudei na Escola Faria Sobrinho, e ela que me deu todo o suporte, toda a base para que eu me tornasse uma pessoa, competente, com valores. É isso que a gente tenta continuar passando para os nossos alunos. Mas na essência é o mesmo espaço físico, mesma janela, o teto das salas, pé direito bem alto, me recordou. Hoje passou um filme na minha cabeça, mas um filme muito bom, um filme de boas recordações. Emocionante desde as filmagens hoje, vendo a exibição do documentário, a reação das pessoas se olhando, eu me olhando também. A gente, claro, fica nervosa, mas a gente sente que a gente falou o que a gente sentia, demonstrou o carinho, o afeto, saiu do coração. É muita emoção, assim, os sentimentos para saber, reconhecer um pouco de como a nossa escola era na antiguidade e como ela é agora. E foi muito gostoso assistir isso hoje. E a gente assistiu de uma maneira que a gente não tinha quase tempo de ficar triste quando a gente lembrava de um fato triste com o vídeo, porque já ele foi editado num mix de momentos tristes com momentos alegres, e a gente não sabia se secava lágrima ou sorria. É muito bom que esse projeto se estenda pelo Paraná e que o Paraná se preocupe tanto com as suas lembranças. E esse é um trabalho maravilhoso que eu aplaudo estar aqui, viva, participando e sabendo que esse país tem jeito.